Olha lá, porque que você falou que é legal, dá pra ver aqui, olha lá onde já tá. É bom. Será que tá mais raso? Vamos. Mas olha lá, o povo já tá com coisa no... Sei lá. Pois é, porque... Aí, ó, aqui diz que tá raso, vamos. Porque... Só tô baixando aqui. Não, tô. Hã? Essa aqui não. Ah, eu vou aqui ao redor do povo. Tá aí? Cadê? Não tô vendo não, vou dando. Hã? Hã? Ah. Aí, cadê? Olha lá.
Sai de trás do Jair. Mas cadê os peixes? Cara, que louco, velho. Cai. É? Não. Não. Tá voando. Que coisa, que atrás do peixe. Não, pode ir, brinca na cavalo. Não, a moto. Ah. Olha, quando eu tô dando ele. Ele é meio baixo mesmo. Doido, velho. Olha aí. Só tem que pegar um. Sai. É muito bonito, hein? Não sei o que você vai ter agora. Olha pra cá. Minha pão. Também, pão. Ah, bate de novo pra cá. Ai, molhei outra coisa aqui. Saiu os peixes. É isso mesmo. É isso mesmo. Eles veem e acham que é um coral. Agora eu consigo uma planta seca. Exato, eles não vêm não. Olha lá, é isso, ele vai atrair toró. Tem que esperar alguém sair para entrar, é isso? Oi? Tem que esperar alguém sair para se entrar? Cara foi muito feliz em mim com essa dormida aí, velho. Eu já fiquei coral. Exatamente, eu fiquei com a luz do mar. É, velho. Agora a gente tá aqui aguardando pra poder ir lá na piscina natural, que fica lá na frente, ó. Aí a gente tem que esperar a maré baixar mais um pouco, a gente fica com o pessoal da prefeitura, ó. O pessoal aqui de verde é o pessoal da prefeitura. E esse passeio aqui, ele é gratuito, não paga nada. Então, é 0800. E aí a gente só vai aguardar
pra poder começar o passeio. Espero o pessoal aglomerar aqui um pouco e a gente vai. Ah, é, tem uma pulseirinha aqui, ó, que ele dá um tanto de pulseirinha pra gente chegar até lá. Vamos, Jó. Agora aqui é um ou outro aqui. Aqui. É. Agora tá bom, tá sem água, vou começar a encher aí. É. Mas ela vai baixar um pouco mais, não vai? Vai, tá baixando um pouco. Depois das 9 horas começa a encher. Não vai. Não sabe nadar. É. Tá dando pé, mãe? Vai na procissão. Bicho, eu acho. É mesmo? Mãe. A gente fica bem leve, porque as pedrinhas aqui é bem pequenininha. É. As pedrinhas aqui fica fino. Mas, primeira etapa completada. Agente ambiental da Prefeitura de Pojuca e vou passar informação super básica a vocês. Assim que vocês subirem nos arrecifes, vão se deparar com a trilha de cordas e boias. Essa trilha vai levar vocês a 3 piscinas principais, que são apenas para fotos externas. Essas piscinas... Tá com pé também, né? Eu vou pôr chinelo aqui. Pôr chinelo aqui, que senão... Pai, só tem pedra demais. Opa, cuidado, velho. Achei melhor que esse moleque. Quer ajuda aí, senhor? Se quiser, eu vou... Não, vou aqui do lado dele aqui, obrigado. Ah, meu Deus do céu.
cuidado aí, porque toda hora tem que andar mais quando tá andando. Piscina, tem uns peixinhos pretos aqui, ó. Aqui, cara, que lindo aqui. Ali, ó. Olha. Preso aqui, tá? Isso aí é o Faberé, tá bem conhecido, posto argentino. É, o fundo do mar. É o que vê se você cair, não tem jeito de você sair mesmo, porque aí. Tchau, aqui lá tem umas. Prepara a mata, que eu vou. Você prepara a mata, que eu vou botar o azul pra cima. Ele vai subir. Se você estiver preparado, consegue pegá-lo, viu? São maiores, ó, eles subiram. Olha lá. Que bonito, filhote. Vai estar fazendo o vídeo, tá? Ele sobe um pouquinho, mas ele fica muito grande, porque ele não toca, fica pedra. Bom, pessoal, já resistaram aí. Vamos seguir. Vamos seguir para o mapa do Brasil. Hã? Aonde que é? Aqui, ó. Não é isso aqui não. É. Não, vai pra lá agora. Pra lá. Ah, é o de lá. É, lá na ponta, lá naquele lá que o pessoal tá indo. É. Olha o mapa do Brasil aqui. Bota a Lívia do seu lado aí. Ela tá na zona da mãe dela, não fala. É só o finalzinho. É. Bom dia. Liberar a sua.
Exatamente. Se a gente empolgar demais pra lá, olha o tanto de ouriço. E aí a coisa fica feia. É. Passa por baixo aí desses. É tudo poroso, né? É aqui, ó. Tem que tomar cuidado nesses buracos, ó. Olha lá. É, ou você que teria que vir com ela, você. Hã? É. Porque aí perto daquela sua, a sua é bem fininha. Fininha. Ela é para mais de pareia. É. Não, você tem um que pode entrar, mas eu não sei qual é a cor da água, velho. É. Aqui, ó. Agora eu. Baixa a maré. Exatamente, é. O fundo do mar é esse aqui, né? A maré baixou, o fundo apareceu. É, não, mas tem de todo jeito. Isso aqui é o fundo do mar com. Não sei se é coral, não é? O que você viu aí? É um bicho aí dentro? É. Grande. Ah, deixa ele aí, coitado. Tá se escondendo. Melhor, ué. O cara liberou ali pra quem sabe nadar aí. Devia ter me entregado ele aqui. Pula com ele e tira lá dentro. Olha, dá pena, é contigo e você sabe. Mas ele é alto, né? O cara é alto.
É, isso aqui é uma coisa que eu não, infelizmente, eu não posso fazer. Olha os peixinhos aí. Chega aqui, ó. Vamos dar pé aí, vai. Aí vem pra cá, ó. Fica e fica parado aqui que eles vão chegar no si. Só que se você movimentar, ele sai. Aqui, para aí. Aqui dá pra tentar, se agora você fica mais parado pra ele. Aí, esse que eu deixo chegar. Qual pé do mapa? Cara, fica muito top, viu? Filmando dá pra. Dá pra de. Tá de novo. Ah, eu sei. Ó, vou tirar umas fotos. Tá parado da corda. Tá parado? Falou não. Ó, começou. Aí pra lá. Paula, daqui dá pra te sentar, Paula. A pedra vem até aqui, ó. Se quiser te sentar aqui, ó. Deixa uma foto, fazer um pouquinho. Vê. Dua a mão aqui, fica sentada, não vai cair. Vai levantar? É isso, peixe, meio de peixe. É, aproveita que você tá aqui, pensando. Aí, cerrou o tempo. Acabou o tempo? Bora, olha de nós ir. Você tem que sentar e virar, velho. Senão surgiu a história. Cuidado pra você não quebrar a pedra aí, vem pra frente. Cuidado. Vai pra pé. É, mas. A hora. Minutos já foi. Uhum. 20 minutos já foi. Olha lá o pessoal esperando lá o outro. Olha lá o outro grupo. Tá vendo o outro grupo esperando? Esquece. É. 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 Quê? Eu acho que vem, cara. Mas eu acho que lá eles não deixam. É. É, porque não tem como não. É. Matou lá. É. Parabéns pra quem está nadando. Eu queria cair ali naquela.
entrar nela. Como é que ela vai? Agora é hora de começar o retorno. Tem que descer ali, ó. E... agora tá bem mais baixo, tá bem mais tranquilo. Aqui é o outro grupo que já vai pra lá agora. Pode ficar 20 minutos lá. Ele e as piscinas naturais, olha lá o outro grupo, só andando ali onde vem a zangada. E aqui já é outro grupo aguardando para poder ir para lá. Agora é ficar ali, né? Ali, é. Agora fica só barrazinha. Não, cara, o cara paga R$50 por pessoa. É. Vou pra cá mesmo. E aqui tem um banco de areia. Isso aí afunda de uma hora, acabou. Ah, mas eu não sei. É. Bom, o que tava faltando para completar, agora não falta mais. Agora tá chovendo. Mano, saiu na hora certa. O povo lá tá encrencado, olha lá. Não tenha medo da chuva, essa miragem. Ó, chuva forte. Embora que praia com chuva é perigoso. Hã? É muito aberto, né? Se der um raio é um perigo. E vamos lá. Tem um punhado de gente preparando para ir para lá ainda agora. Só que elas vêm e vai rápido. Passa rapidinho, né? É, ela já passou. Mas chegou muito cedo. Não.